papate, pa, chuchar, chuchar, e do bilhete. Hoje às 16 horas da noite, tão, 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 tão. Veja, veja mais um idiota da audiência. É de Nicolas. Não. Só zoagem, tá bom? Jornal Bicinal. E também jornal Traje Jaraja. Oja. Jornal Bija e Jornal Baia. Jornal Hora Baia. Viva do antes e mais um estúdio de audiência. Tudo do boyfriend de estúdios. Vem mais o campeão de idiota. Kifit Studios. DYE. DYYE. Tu, venha mais um cocô de audiência. Tu, Sonic Studios. Até amanhã, seus porcos fedidos.